Opa! Não sei se vocês estão sabendo, mas o banqueiro Daniel Dantas, acusado de crimes como lavagem de dinheiro, formação de quadrilha e fraude fiscal, tem uma nova acusação aí pra sua coleção. A de tentativa de suborno, através da figura do seu colega Hugo Chicarone. Segundo a Polícia Federal, Hugo Chicarone teria oferecido mais de US$1 milhão pra polícia manter Dantas longe das investigações. O CQC quer conferir o depoimento de Dantas e pra isso chegou aqui no local às 11 da manhã. Sabe que horas são agora? Quase 8 e chove pra dedéu. Olha só o que chegou aqui em frente à Justiça Federal, um carro forte. Amigo, esse carro forte aí é o que trouxe o reforço do Daniel Dantas, da propina? Isso, protege. Leva o carro embora, senão o Daniel Dantas desvia o que tem aí dentro. Leva embora, boa. Você é advogado? Sou advogado. Eu tô sendo processado por assédio sexual, depois pode deixar um cartão, eu vou precisar. Tá ok. É sério. Opa, seu advogado, por favor, o senhor declarou na imprensa que o seu cliente tá meio angustiado e tá querendo desabafar. O senhor também precisa desabafar um pouquinho? Não, eu tô muito tranquilo. Eu tenho larga experiência em contendas judiciais e eu não tô em nada abalado. Acabei de receber informações que Daniel Dantas já depois e provavelmente não disse nada. E agora é a vez do Chicarone depor e provavelmente ele também não vai dizer nada. Depois desses dois depoimentos, vai haver uma cariação. E como vai ser a cariação disso, hein? Tipo, o juiz vai falar, então, vamos ver se as coisas que você não disse tá batendo com as que ele não disse. Vamos lá. Você acha que tem muita gente do governo rezando pro Daniel Dantas cumprir o seu direito de ficar calado? Sim. Você tá sabendo que grampearam mais de 3.200 horas de conversa? Quem você acha que vai pagar essa conta de telefone dele? São 3.200 horas falando no telefone. Não tenho a menor ideia, viu? Não tenho a menor ideia. Também ele é dono da Telecom, né? Não precisa se preocupar. Deve ter algum plano promocional, né? Ele tá 6 horas lá dentro, eu aqui só de butuca. É provável que ele saia por aquela porta e é provável também que ele faça igual o Leão da Montanha e saia ali pela direita. Por onde ele sair, eu pego ele. O Dantas não tem nada a ver com a tentativa de suborno do Chicarone. Absolutamente nada. Então o Chicarone é só um altruísta, na verdade. Olha, há certas perguntas que vocês tentam induzir a resposta, não é? Não sei, eu dei o microfone para o senhor responder o que o senhor quer. Estou dizendo que o meu cliente é inocente e que ele não praticou nenhum ilícito. A verdade virá à tona. Dá uma dica aí dessa verdade. A verdade virá à tona. Você vai fazer igual ele, não vai falar nada. No entanto, não. Há uma lei e eu respeito. A lei determina que não se possa vazar o conteúdo de uma audiência feita em segredo. Se ele é inocente, o senhor é amante da verdade, o que tem de mais ele falar a verdade? Não vai ficar tudo bem pra ele? Finalmente, depois de 8 horas de espera, Daniel Dantas tá saindo agora. Pai, aí, Daniel Dantas, tudo bom? Deu pra desabafar? A sua crise existencial desabafou um pouquinho lá com o juiz? O que o senhor falou? Opa, se você é inocente igual seu advogado diz, por que você tá com medo de falar, hein? Opa, vem cá, me fala uma coisa que você tá fazendo comigo igual você fez com o juiz, não vai responder nada. Eu juro, se você me liberar uma propina, eu paro de perguntar pro senhor, prometo. Você ficou mais de 7 horas lá dentro, você tinha muito o que explicar, né? Agora, você sabe se o Chicarone vai ser solto igual o senhor? Ou não? Ele é laranja, ele que se dane. Qual é a sua opinião? Daniel Dantas, o gato comeu sua língua? Esse foi o CQC no depoimento do Daniel Dantas aqui na Justiça Federal. Grampearam 3.200 horas de conversa telefônica do Daniel Dantas. Você sabe o que é isso, cara? 3.200 horas, eu fiz o cálculo aqui, isso são 130 dias falando sem parar. 130 dias. Nem a minha tia Carminha fala tanto. Quem que faz parte da quadrilha do Dantas, o que é o Nelson Rubens, o Leão Lobo? Mas que isso? Cara? É incrível, cara. Eu sei o que mais gosto nessas operações da Polícia Federal é quando a pessoa se liga que tá grampeada, eles começam a falar em código. Tipo, ó, o Grilo caiu na privada do comerciante. Entendeu? Atenção, Roger. Roger. E atenção, Marco Luque. Almôndega pifou. Beijing me liga, tá nos chamando. Atenção, Felipe Andreoli do outro lado.